Grande Joelson, então, no início do jogo a tendência eu tentei jogar solto, né? Inclusive até no, treinando ali eu tentei soltar mais para tentar bater, porque o jogo dele é muito agressivo. Então dificulta qualquer devolução. Então o que, que eu tentei fazer inicialmente? Sacar forte, coisa que eu não consegui. Fui conseguir no segundo set, algumas bolas. Mas no primeiro não funcionou nada, devolver, quando eu tentava devolver ele já vinha com essa angulada aqui, muito difícil de pegar, é uma bola muito difícil, um jogador muito, muito qualificado, então assim, acho que um dos mais fortes do torneio, nunca enfrentei um cara tão forte como ele, e no primeiro set foi de zero, e isso aí era totalmente previsível, porque não me deu nenhuma chance, nem de devolver, então... Mérito para ele, joga muita bola, muito tênis muito forte. E no segundo, assim, eu consegui até fazer um game, numa quebra ainda mais. Mas o homem joga muito. É sem dúvida aí um dos favoritos do torneio. Grande Juan, antes de você entrar em quadra ali, teve outro pneu também agora no jogo, num dos jogos aí que teve hoje à tarde. E Clint, que estava aqui ainda agora, ele fez um comentário, tá lá no grupo lá, dizendo que era o torneio do Firestone, né? E você entrou em quadra para também livrar o pneu, mas não teve jeito. Quer dizer que esse é o torneio do pneu mesmo, como é? É o torneio do pneu, mas eu livrei a bicicleta, isso é o mais importante, para não ficar muito feio. Aí dizia assim, ó, 6-0, deve ter sido 15 minutos. 10 minutos, então... Pergunta, deu para se divertir? Deu para se divertir. Ele deu uma cadenciada no jogo, segundo set, eu percebi isso aí. No primeiro ele tentou já definir rápido, mas no segundo eu notei que ele deu uma aliviada, foi, deu uma aliviada. Ele joga mais do que isso. Se ele jogasse o que ele jogou no primeiro, ia ser de zero também. Então é isso aí. Mas a diferença técnica é gigante, né? Eu acho que ele deve ser o quê? Primeira, segunda classe, eu sou o quinta. Então a diferença de técnica... Não, você não é quinta classe mais não. Assim, a diferença técnica é muito grande. Então é como se fosse o Djokovic jogar contra... Sei lá, qual é o que tá no último aí? Assim, um que tá chegando aí. Então... Tentei fazer o meu melhor e é isso aí que pro próximo torneio, muito bom jogar com ele. Eu no início eu não conseguia nem tentar devolver, eu já tentei tentar mais ou menos a angulada dele, tentei já conhecer o jogo, só que quando eu comecei a conhecer já foi tarde demais, mas é isso aí. Então você promete no próximo jogo, já que você conhece agora o jogo dele, fazer diferente no próximo jogo. É, fazer mais pontos, né? Esse é o grande Juan Diogo. Valeu. Valeu, grande Juan. Valeu, tudo de bom.